galera, beleza? Eu sou o Guilherme Machado e hoje eu tô aqui pra mostrar e falar um pouco sobre os fones da LAND Audio. A LAND Audio é uma empresa de fones in-ear de monitoramento de palco, que serve tanto pra monitoramento de palco, é claro, quanto pra estúdio. Eu, por exemplo, eu uso muito no estúdio. A gravação é excelente, nossa, o custo-benefício desses fones é fenomenal. Tem três modelos deles, o Vega, o Rigel e o Pox. O Vega é um modelo de entrada da LAND, ele tem um custo-benefício muito alto, né? Na realidade todos os fones da LAND têm um custo-benefício muito bom, mas pro cara que tá meio ruizinho ali do bolso e quer investir num fone top de linha pra poder trabalhar, poder gravar, poder ter uma qualidade melhor nas suas produções, o Vega é o modelo de entrada. Depois tem o Hegel. O Rigel é um fone excelente para baixistas e para bateristas, porque ele tem um grave assim, ó, um grave muito lindo. O modelo que eu uso, eu como sou baterista, eu uso o Rigel. E quando assim, ó, quando eu comprei o fone, quando eu botei ele a primeira vez que eu fui tocar, quando eu dei aquele tupá na bateria, nossa, meu, foi amor à primeira vista, assim, sabe? Minha cabeça fez assim, ó. E por último tem o Pox, né? O Pox ele possui dois drivers nele, né? Isso dá uma potência no fone e uma qualidade absurda. O custo-benefício da LAND comparado às outras marcas é absurdamente fenomenal, né, cara? Se tu quer ter um fone profissional e que vai te trazer um retorno de qualidade, de durabilidade, de tudo que tu imaginar de um fone, a LAND é a que melhor vai te atender nisso. Então é isso aí, galera. Muito obrigado quem assistiu o vídeo até o final. Deixa o like, deixa o comentário aí. Pode perguntar pra mim qualquer dúvida nos comentários, no Instagram. Me segue no Instagram lá, é @gui_lmachado. E é isso aí, cara. Muito obrigado. Queria agradecer ao seu Romero Menezes pela grande oportunidade de fazer parte dessa família. E é isso aí, cara. É nóis.